Quer eu mandar um abraço aqui? Dá tempo aqui, meu diretor? O meu irmão Gilson Felício me mandou. O Gilson falou, ô Nicão, ele foi na casa da dona Sônia, que tá se recuperando lá, né, dona Sônia? Que Deus abençoe a senhora, lá na rua Graça Aranha. E aí ele falou, Nicão, a turma aqui toda te ama. A Eliane, um beijo pra Eliane, que é a cuidadora lá. A Gisele do Belvedere, Débora do Carapina. E a Eliane lá do Santa Rita. E a dona Cirineia e dona Sônia no Esplanada. Então, dona Sônia, dona Cirineia, Eliane do Santa Rita, Débora do Carapina, do nosso Carapa, José, e Gisele do Belvedere. Recebam um abraço aí do Gilson Felício e o meu, né? Obrigado pelo carinho, tá? Um beijo no coração de vocês lá. Mesmo nome, né? Da sogra e da... Sogra da... do Felipe, que chama Dona Sônia Bento. E da digníssima, que ele disse que vai casar. Que, por sinal, é minha sobrinha. É, por sinal, é minha sobrinha, né? Como é que pode, né? Boa tarde, Nico. Bora comer uma muquequinha? Ah, aí o homem não aguenta. Fala muqueca, o homem já tá dentro. Aceita muqueca? Estamos aqui ligadinhos no seu programa. Helena e Ivani, do bairro Iguaçu, Ipatinga. Ivani, eu tenho uma opinião pra te falar. Helena, Ivani, Helena, eu tenho opinião pra te falar sobre muqueca. Eu não gosto muito de peixe, mas eu tenho gostado de fazer peixe, sabia? E com isso eu tô aprendendo a comer, porque é uma comida saudável, né? Hein? Muito saudável, né? Próxima, mas eu não sei fazer muqueca, não. Nas minhas vezes é isso aqui, ó. O meu mundo é isso aqui. Eu não gosto muito de batata frita, não, sabia? Boa tarde, Nico. Sou o Austane do bairro Caravelas. Você e sua equipe são top. Bora almoçar? Claro! Claro! O zoião, bom, né? Ah, esse que é o rango, Bebiano. Meu esposo, que é o masterchef da casa, cozinha muito bem. Manda um abraço pra ele. Geiber. Olha, nós vamos lá visitar esse masterchef lá no Caravelas, Bebiano. Olha, esse é bom mesmo. Fazer macarrão na chapa pra nós lá, hein? Próxima! Boa tarde, Nico. Sou o Isaac, tenho 9 anos. Fala, Isaac. Toda a minha família curte muito o Balão Geral. Moro aqui no bairro Santo Antônio. Um abraço grande pra você e para minha família. Estamos juntos. Eponina. É, olha lá, mané. Ah, esse manja de churrasco. Mas não pode nem falar com os proprietários ali que vai mexer com churrasco, não, Bebiano. Aquilo ali é pra fazer dinheiro, pra tirar leite, né?